Capricórnio, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam muito bem, sejam todos muito bem-vindos. Bem-vindos aqui no canal, meu nome é Amanda e se você não é inscrito, se inscreva, ative as notificações. E essa leitura é uma leitura geral para o mês de fevereiro, certo? Dê uma olhada também nos seus outros signos fortes do mapa aqui no canal. Pode ser que os outros signos complementem aí o seu mês, certo? E deixa aí também a sua forma de agradecimento, nem que seja com like, compartilhar, se inscrever, certo? Vamos lá. Vamos ver o que a gente tem, então. Vou estar abrindo nesse mês com o baralho das Marias Padilhas, certo? Boa sorte para vocês, Capricórnio. Para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter, o que as Padilhas têm a dizer para Capricórnio? Pessoa perigosa, desgastante. Magia e feitiço. Amor passado e perdido. Vitória. Muito bom. Nossa, cheguei a ficar arrepiada. Nossa senhora, cheguei a ficar toda arrepiada. Embaraços e dificuldades. Pela porta da rua. Mais moedas e riquezas. Nossa, quanta informação. Mas eu já entendi. A consulente. Espiritualidade maior. E o que está caminhos abertos no fundo do deck, surpresas, o consulente em casa, amigo fiel e aliado, casamento, reviravolta Capricórnio. Então, o que está regendo a energia principal aí de Capricórnio? O Capricórnio. Morte, doença, mediunidade. Espiritualidade menor. Mais uma. Boas notícias. Capricórnio, você aqui em fevereiro estará livre de uma pessoa do seu passado. Para alguns, a gente pode estar falando de um relacionamento amoroso, que está muito forte isso aqui. Só que aqui tem uma coisa muito doida. Eu sinto que esse relacionamento amoroso, complicadíssimo aqui, esse antigo relacionamento amoroso, ele teve trabalho espiritual durante 4 anos da tua vida. Então, se você terminou com uma pessoa há 4 anos, ou ficou com uma pessoa por 4 anos, ou terminou 4 meses, também pode ser, você precisa entender, não é para todo mundo, mas para a maioria, teve trabalho espiritual, sim, vindo desta pessoa, para que você tivesse, criasse uma dificuldade aí, né, para que você se sentisse mais com dificuldade. Peraí, gente, te falar... Esse negócio não alô nada, gente, ah, tem paciência. Para que você tivesse, opa, Brasil, mais dificuldade em seguir em frente no seu caminho. Então, se você sentir que em fevereiro sua vida tá andando, que eu sinto que, eu sempre esqueço de falar isso, mas essas energias, por mais que sejam para fevereiro, elas podem se estender por até 3 meses, tá? Mas assim, em fevereiro, definitivamente tem uma pessoa que ela vai sair do seu caminho, parece que ela vai cansar de fazer trabalho, porque ela já faz, já tem um tempo. E para muitos é uma pessoa que vocês já se relacionaram romanticamente aqui, tá muito na cara, tá? Muito, muito na cara. Só que o que eu sinto também é que esse trabalho ele foi feito para dificultar a sua área financeira, o seu crescimento pessoal, né, seu poder pessoal, crescimento.
E como a gente tem pela porta da rua, eu sinto que para a maioria vocês foram direcionados por algum mentor. Alguma coisa aconteceu entre você e essa situação de muito séria, ou não vou falar grave, mas muito séria, um desfecho que não foi legal. E que você tomou essa decisão de sair, ou você mandou a pessoa embora, pode ser, mas para a maioria vocês que saíram aqui. E agora existe uma vitória sobre essa situação, mas uma vitória que eu digo que pode envolver justiça, apesar de não ter saído aqui. Pode envolver justiça, é, não saiu. Mas tem alguma coisa aqui, divisão de bens, é, divisão de se você morou junto com a pessoa, cada um tendo o que é seu aí, né? Que for de direito, claro. E a sua vida material, financeira, ela crescendo, ela expandindo bastante aqui. Aqui tá me falando que talvez depois do dia 9 de fevereiro você vai ter alguma informação, boas notícias, ou sobre essa pessoa, ou confirmações, mas tem alguma coisa muito específica sobre essa pessoa aqui. Tá? Essa pessoa, ela tentou criar um caos na tua vida. Ela pode, essa pessoa ainda pode estar tentando criar esse caos, sim. Tá? Através de trabalhos espirituais, mas isso aqui não vai se manter em fevereiro, não. Não vai, não. Aqui pode ser ex de ex. Você tava com uma pessoa, você se separou da pessoa. Aí a pessoa fez alguma coisa para pro teu ex, pra tua ex, tá? Pra vocês separarem, pode ser. Mas mesmo assim, eu não sinto que tem retorno. Gente, tem assim... Caraca, tem uma grande finalização aqui. Uma grande finalização aqui no mês de fevereiro, que para alguns envolve finanças, questões que envolvem matéria. Caraca, Capricórnio. Vamos ver o que mais. Aqui tá me falando que alguns, não é uma mensagem para todo mundo, tá? Mas é aquilo, analisem, porque se o que eu falar fizer sentido para você, tem grande chance de acontecer, tá? Aqui tá me dizendo que você tem alguma pessoa, por exemplo, essa pessoa que fez muito mal, um ex, uma ex, ou alguém, tá? Não sei se é ex que fez magia, não, mas pra maioria foi. O que que acontece? Pode ser, não é pra todo mundo, que alguns recebam uma informação de desencarne dessa pessoa. E aqui eles estão pedindo muito pra que você não... A graça a Deus que morreu... Ah, não pensem dessa forma aqui não, tá? Não é uma mensagem pra todo mundo. Isso vale pra quem já sente que fulano tá seguindo um caminho que não é legal. E tá arranjando sarro pra se coçar. Tem gente que vive sempre de forma perigosa, né, pessoal? Então, tá? Mas eu acho que isso aí não vai bater pra todo mundo, não. É bem específico, tá? Vamos ver o que mais aqui com o tarô. Tarô das bruxas. Nossa, que leitura forte. Ó, e saiu notícias breves e casamento. Espiritualidade menor, pessoa intermediária, grande amor. É, pode ser que você queira subir de nível, você tá num relacionamento, vai conhecer alguém, subir de nível ou ir mais a fundo nessa situação. E eu não sinto que tem interferência dessa outra pessoa no teu caminho. Mas eles estão pedindo para que você trabalhe bastante a sua espiritualidade, né? Reforce aí o seu campo. Uhum. Vamos ver, Capricórnio. Caraca. Mas tem uma finalização aqui de uma pessoa que você... Aqui me fala de um relacionamento, quando é amoroso, uma pessoa que você ficou mais de 3 anos. Então, tem uma coisa de 9, 4, 6. Mais de 4 anos pra cá. Pode ser... Perdão. Pode ser de 4 meses pra cá também. Você tenha...
Você tem, não. Essa pessoa, ela tenha começado a fazer trabalhos espirituais para te prejudicar. Mas isso se encerra. Essa pessoa, ela não vai continuar. Ela não vai. Vamos lá. Capricórnio, fevereiro de 2023. Então vai ter uma grande finalização aí no mês de fevereiro. Então. A sombra que é o diabo tá no fundo do deck. Você vai começar a sentir em fevereiro, ô Capricórnio, muito medo das coisas. Medo de se relacionar, medo de dar o primeiro passo. Tem uma sensação, tem medo aqui, ó. Página de ouros, 9 de espadas, exatamente. 3 de ouros, 4 de ouros. Você vai se sentir de tipo assim, eu vou dar um passo, mas eu tenho medo de perder a minha essência. Aqui tá falando que a única saída que você tem pra sair dessa energia é engatar em algo do zero aqui, em algo novo aqui. Porque senão você vai ficar nessa vibração aqui. De medo, de aprisionamento. Vamos lá, o que mais? Capricórnio. 2 de copas. Vamos entender. 5 de espadas. Aqui pode ter sido um trabalho de amarração. Mas não é aquela amarração do tipo assim, eu quero que a pessoa fique comigo. Pode ser para alguns, mas pode ser para você não conseguir ninguém. Algo assim. 7 de espadas, meu pai, rei de paus, senhor. O que mais? Capricórnio, Capricórnio. A estrela. Capricórnio, você tá curando momentos. Você tá curando todo tipo, não é todo tipo de relacionamento, mas assim, você tá com uma energia aqui de... Ai, por favor, vamos devagar aí, porque não aguento. Calma. Aquilo que eles estão falando, vamos lá, pausadamente. Se alguém falou assim, num passado, pode ter sido essa pessoa, mas a gente é uma gêmea, a gente é isso, a gente é aquilo. Cara, eu vejo vocês não caindo mais nesse tipo de historinha. E cria-se uma nova relação, uma nova parceria real aqui. Cavaleiro de paus, 2 de paus, 6 de paus. O que mais? Capricórnio. O que que eu falei? Começando do zero. Louco, mais uma. O que você sentir que não vem de você, espiritualmente falando, você vai se arriscar no novo. Então, por exemplo, eu tô num novo trabalho e eu tô sentindo um monte de energia ruim na minha cabeça, gente falando, me enchendo o saco. E eu sei que eu não sou assim, né? Tem dia que eu tô mal, que eu tô triste, que eu tô na bad, mas tudo bem, somos seres humanos, né? Mas existe essa diferença de você estar sempre triste, sempre mal, dor de cabeça, enxaqueca e um monte de coisa, uma espiritualidade desequilibrada aqui e sugadora. Chamou, ó? Ó! Me chamou? Chamou? E existe sugadora, né? E existe essa, ó, cavaleiro de copas. Exato. Então, assim, eu perdi o fio da meada que eu perguntei do outro, mas enfim. O que eu quero dizer aqui é o seguinte, vocês não vão cair em ilusões. Vocês vão, é isso, vocês vão conseguir identificar o que são de vocês e o que é dessa magia. Mais uma. Capricórnio, 8 de copas, Capricórnio. Muitos aqui precisam acordar pra vida, porque podem estar se relacionando ainda, porque eu sinto que é uma energia pra alguns de coisas de muitos anos aqui que vocês estão com alguém, tá? Pra alguns, ainda. Que vocês estão lidando com alguém que não é bacana, ou pessoas que tem uma influência do externo e negativa muito grande aqui. Você tá perdendo sua paz mental, emocional, psicológica. Pra alguns.
ou vocês perderam isso. E aí foi isso que eu estava falando. Surge uma nova conexão para alguns aqui, se não para a maioria, amorosa, que vai fazer você se jogar, mas com os pezinhos no chão. Não que você vá do tipo, ah, a pessoa vai me sacanear como fulano me sacaneou. Não é isso, não, mas vocês estão mais realistas aqui. Mais uma. Capricórnio. A Imperatriz. Uma autovalorização, um amor próprio. Aqui. Energia de Libra e Touro. 10 de Copas, 9 de Ouros, Rei de Copas, 3 de Copas, 5 de Ouros, Rei de Ouros. Nossa, conta, gente. É como se, ou você vai identificar que realmente uma relação parecer ser uma coisa e não é, e que você vai descobrir que essa pessoa que você está atualmente não mexe com coisas legais, ou realmente você está, vai entrar num novo relacionamento, numa nova situação que você vai ter que trabalhar muito o seu psicológico, muito a tua espiritualidade, para que esses resquícios desses trabalhos aqui, que foram feitos por uma pessoa do seu passado, se não alguém de um relacionamento aí antigo seu, uma pessoa que não, nossa, uma pessoa extremamente tóxica aqui, não dificulte, não atrapalhe o seu emocional, o seu espiritual para essa nova situação. É como se todos os dias você precisasse reafirmar para você mesmo, Capricórnio. Eu sou bom, eu sou boa, eu mereço e eu quero ser feliz. Eu sou bom, eu sou boa, eu mereço, eu quero ser feliz. Eu posso, eu consigo. Eu posso, eu consigo. Precisa dessa afirmação aqui, tá? Leiam o Salmo 91. Leiam o Salmo 91 aqui. Vamos ver. Salmo 91, o mês inteiro. Mantra. Acordou todo dia, vai lá. Salmo 91. E eu posso, eu consigo, eu mereço. Eu posso, eu consigo, eu mereço. Salmo 91. Tô batendo bem nessa tecla, porque vocês vão precisar. Tá? Vai ter comentário, ah, mas pra Capricórnio tá tudo ruim. Gente, não é que tá tudo ruim. Não adianta falar só de coisa boa, que vai vir flores. Nossa, é um encontro destinado. Isso aí vocês já estão acostumados a ver em vários canais. Eu não trabalho dessa forma. Eu trabalho com a realidade, sacou? Se tem coisa ruim, eu vou falar. Se eu fui designada para falar as coisas que não são legais, beleza, né? Tem uma energia maravilhosa? Tem, mas tem esse desafio para chegar nessa energia maravilhosa. Esse que é o ponto, né? Mas esse desafio vocês vão tirar de letra aqui. Um não precisa ser bem dado. Um limite precisa ser imposto. Seja um limite espiritual, né? No sentido assim, ó, não vou deixar que essa pessoa fique fazendo essas coisas para mim. Sacou? Enfim, é isso. É isso, tá? Vamos ver. Dois de copas, ó, cinco de espadas de novo, seis de ouros, o hierofante, cinco de copas, dois de copas. Vamos ver esse dois de copas aqui, porque eu tô sentindo que tudo isso vem de uma relação aí. Tem uma relação nova e tem uma pessoa do seu passado, sim. Dois de copas. Capricórnio, fevereiro. Dois de copas, Capricórnio. Capricórnio, olha que doideira, a gente pulou aqui o Página de Espadas quase lá pro chão. Ou você tá tendo uma comunicação com alguém aí que não tá sendo tão clara e tá no bloqueio. Tão clara e tão direta. Ou, vamos ver, Página de Espadas, Rei de Pau, Sete de Copas e Diabo, Rei de Pau. Mais uma. Três de espadas invertido. Com certeza você passou por muitas decepções na área amorosa, seja com uma pessoa ou com várias, mas tem aqui 10 de ouros, 5 de paus, mais uma, mas tem uma nova pessoa que vai. Que eu sinto que você vai expor coisas aqui, às vezes, da tua vida, dos seus sentimentos, sem julgamento. Tem uma conversa aqui, tá? O que mais? Você vai se sentir acolhido, você vai se sentir amado aqui. O carro, energia de câncer. A grande sacerdotisa.
A grande sacerdotisa, 10 de paus, cavaleiro de paus, a estrela, 3 de ouros. Então, a morte de novo e 2 de copas e 10 de copas. Pois é. Então, todo esse essa autocobrança, essa limitação que você estava tendo de você mesmo, de você mesma, de tipo, não posso, não consigo alcançar uma situação, não tô com cabeça, beleza, tá com cabeça, beleza, mas assim, não sou obrigada também, né? É, mas eu nunca vou encontrar alguém, eu não sei o que, surge. Surge aqui. E eu sinto que muitos ou podem ir até essa pessoa, pode ser também uma questão profissional, claro, porque se alguém afetou o seu poder pessoal, se desequilibrou financeiramente, né? Então você tá resgatando isso também. Mas eu sinto que tem duas coisas juntas aqui, tá? 5 de espadas, cavaleiro de ouros com 5 de espadas. A gente tem o Neo da Matrix e a gente tem os 5 de espadas. Então, o que eu falei pra vocês? A gente tem a estrela do lado. Vocês estão saindo de uma ilusão. Primeiro, de uma ilusão no sentido de achar que todo mundo tem que ser de um determinado jeito. De achar que as diferenças em algum momento... eu sendo muito diferente da pessoa não tem compatibilidade. Eu tendo um trabalho diferente, eu tendo uma mentalidade diferente das outras pessoas, eu sou inferior, eu não vou conseguir. Então tem essa mudança de percepção, por quê? Porque algo vai se apresentar muito compatível na tua vida aqui. E essa vibração que eu tô falando, essa mentalidade de que não vai conseguir, de que já perdeu, de que não é pra você, essa crença vem dessa situação. Rainha de paus. Rainha de paus, a justiça, a roda da fortuna, o pendurado, a grande sacerdotisa. Aqui a gente tem energia de fogo, Áries, Leão, Sagitário, mas eu sinto essa rainha de paus como uma mentora. Trazendo justiça pra tua vida e trazendo uma consciência do poder que você tem sem julgamento. É aquela coisa, eu vou agir, eu vou fazer tal coisa aqui na minha vida, vou conhecer essa pessoa, não vou julgar essa pessoa, eu vou fazer um movimento necessário, mas eu não vou me culpar se eu falar tal coisa. Eu tive que falar, eu tive que fazer isso. Mais uma. Rei de ouros, touro, virgem, capricórnio. Mais uma, por favor. É a energia de vocês. Hierofante. Energia de touro. Aqui a gente tá falando. Ah, me veio outra coisa também. Mas aqui a gente tá falando de uma proposta sólida que chega na tua vida e você vai ter que trabalhar o teu emocional, o teu psicológico, não pra não perder essa situação, mas pra você não ficar toda hora minando, sabe assim, quando a gente bota problema onde não tem? Por causa desse passado. Não, mas eu não tô sentindo. Ais de copas, 5 de ouros, 5 de espadas, 6 de ouros. Tem um compartilhar aqui, gente. Tem uma nova parceria que vai curar tudo isso aqui na vida de vocês. Vocês vão se entender, vocês vão se olhar. E só no olhar vocês vão se entender. E necessariamente, gente, não é romance. Ai, gente, por favor. Não acho que tudo na vida é romance, tá? É amorzinho. Não. E aqui eu posso estar falando de vocês se identificando, fechando um contrato muito bom. Fechando uma parceria muito legal, muito estável. Que vai fazer com que você perca... com que você... Não perca. Com que você cure, né? Veja diferente, ressignifique traumas aí da sua área profissional. Se você foi muito humilhado, por exemplo. Adaptem, gente. É uma questão de discernimento, tá? A estrela. Página de Copas, Brasil! Seis de paus, Capricórnio. Se para alguns não tem uma criança chegando na vida de vocês, em fevereiro, tá? Tem aqui uma... Tem uma pessoa.
Pode ser um projeto também, se você já está com alguém. Se você já está com alguém em fevereiro, tem uma confirmação de que é a pessoa. Se você está conhecendo alguém em fevereiro, vai engatar. Tem que sentir, tá? Não vai se metendo em qualquer furada, não. Agora, se for um projeto de trabalho, caraca! Ó, vou te falar, quem desejou o teu mal aqui, quem fez coisas que não são legais, vai ter que aguentar, vai ter que aguentar. Bonito essa virada emocional na tua vida. Essa pessoa vai estar frustrada, mas vai. Por favor, Capricórnio. Oito de espadas é uma carta de preocupação. Não tenha medo. Se você ficar colocando essa estrela no oito de espadas, primeiro, você vai criar coisa, como eu falei, onde não tem. Você vai sabotar uma situação que é muito boa, né? E você vai começar a ver... É isso, você vai começar a ver em cada... Nessa coisa boa, coisa onde não tem aqui. Dois de espadas, ás de ouros, a imperatriz, nove de ouros. Nove de paus, quatro de espadas. É isso. Aprendendo a ter o seu momento, a ter o seu espaço, a sua individualidade, tá? Essa nova oportunidade, ela vai te trazer reflexões sobre... Mais sobre você do que sobre a própria situação. Que alguns vão receber, vão começar um relacionamento assim, ah, nossa, é a pessoa, é linda, é maravilhoso. Mas aí você tem que entender que o universo, ele tá, através dessa pessoa, falando mais de você do que da própria situação. A situação é mérito, a partir do momento que você reconhece tudo isso, sabe? O louco. Nossa, viraram duas. Nossa senhora, 10 de espadas e cavaleiro de espadas. Tem muito um ar de curiosidade aqui, de vocês... quando vocês se arriscam em coisas novas, de verdade, estando com alguém ou não, vocês meio que deixam as pessoas, essa pessoa aqui que fez mal, né? Vocês vão perdido nessa situação. Ué, Capricórnio tava aqui, agora tá lá, não sei o quê. 4 de paus, a força, cavaleiro de copas, a rainha de ouros, 7 de ouros, 9 de copas, ás de copas, Capricórnio. Tudo que você pediu está nessa nova situação. Nem que seja um novo trabalho, você vai conhecer alguém. Uma nova pessoa que vai fortalecer seu trampo. 8 de copas. 10 de paus. Está confirmando o peso que você vai deixar. Mais uma. Meu Deus. Capricórnio, você vai se jogar numa situação... Capricórnio, a justiça. Você vai se jogar numa situação aqui em fevereiro que você vai seguir o teu coração. A grande sacerdotisa, o pendurado, a roda da fortuna, o sol. Você vai ser feliz, você vai voltar a ser feliz, mas não é feliz, feliz, assim. Você vai voltar a ter paz. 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 Não ter perturbação. Acabou isso aqui. Acabou. A imperatriz. O mago. De novo. O louco. Grande poder de realização aqui, o Capricórnio. Ás de paus. Vocês vão se tornar outra pessoa. Acho que as pessoas também não vão reconhecer você. O eremita, a lua, rainha de espadas, rainha de paus. Mais uma. Esse ás de paus aqui. Existe uma transmutação espiritual. 4 de espadas. Maneira de pensar, ideais, valores. É isso. Vocês mudando a maneira de pensar, vocês quebram essa demanda aqui. Que na verdade, muitos já saíram, já identificaram, mas ainda existem resquícios. Então, cuidem da saúde mental, física. Vá a lugares em que essa pessoa não frequentou. Façam movimentos contrários aqui. Né? Movimentos que você sempre quis fazer, só que você não estava conseguindo fazer. Alguém vai ficar desorientado nessa situação aqui. Alguém vai ficar meio perdido, assim, tipo. Anjos do romance, por favor. Capricórnio, o que nós temos? Energia, por favor. Aí. Cuidado com as bandeiras roxas, certos sinais já estão te avisando. Não sinto
Vai depender de cada situação, tá? Mas eu não sinto que alguém que você conheceu há pouco tempo está atualmente. É uma situação que já tem um tempo. Esta relação, um dos lados porta uma máscara de engano. É isso, eu acho que você vai descobrir quem é essa pessoa na realidade. Vale a pena, merece amor, tá? Não sinto que é a pessoa que você tá, não, Capricórnio. Ou vai conhecer. Não, pode ser a pessoa que você está, mas está há muitos anos, tá? Mas não é uma pessoa nova que é assim. Deixe que seus amigos te ajudem, peça e aceite apoio dos demais. E conversa de coração aberto, fale sinceramente dos seus sentimentos com o seu parceiro. E é isso que eu senti aqui com essas cartas, né? Três de espadas invertido e página de espadas. No sentido de, quanto mais você expressa aquilo que tá guardado dentro de você, não é fazer o outro de psicólogo, tá, gente? Vocês entenderam, né? Sendo vocês, falando qual é da realidade de vocês, vocês vão sentir dessa disposição, se a pessoa tá disposta mesmo. E é isso, certo? É isso que eu tenho pra vocês, leitura forte. Em breve tem mais vídeos aqui no canal. Beijo!